Pizza fácil, check. Você vai bater no liquidificador ovos, leite, azeite e sal. E depois de bater, você vai colocar a farinha de trigo e bater mais um pouquinho. Coloque o fermento por último e dê uma pulsada. Enquanto isso, você vai untar sua forma com óleo e farinha, espalhe a massa bem. Leve ao forno pré-aquecido por 10 minutos para dar uma dourada e depois coloque o recheio de sua preferência. E aí, depois é só voltar a pizza no forno para dar aquela douradinha por mais ou menos 10 minutos e tá pronta a sua pizza de liquidificador.